Tour pelo meu cachorro. Primeiramente, o nome dele é Urso. A raça dele é uma mistura de Collie com pastor alemão, que é a raça policial. E ele tem uma carinha muito fofinha, ele tem esse narizão enorme, ó. Ele tem esse orelhão grandão, ó, muito bonitão. Tu só quer ficar metendo o nariz aqui, né? Abre a boca. Gente, ele tem o dentinho dele muito pequenininho, muito pequenininho. Olha direitinho. Ai, que bonito. Ele tem as patinhas marronzinhas com branco. E o resto é tudo preto. Aí a cara dele, ó, é marrom com branco também. Ele tem essas duas presas, o dente dele é meio amarelado. Olha o olho desse lindão, meu Deus do céu. Ele tem a orelha desse tamanho, ó, quando olha de longe. Vira assim, ó. Ele usa essa colheira, que era pra ser vermelha, né? Mas ele se enfiou no barro, então ficou marrom. Vamos ver o tamanho dele agora? A altura dele é essa daqui, ó. Ah, vem pra cá. Ele tem... Esse rabão é uma coisa que eu gosto de fazer nele. É isso daqui, ó. Vem pra cá, pra você. Carinha de japonês. Ele fica me pulando. Essa é uma coisa dele. Ele gosta de morder o meu braço e as coisas. Tá, vou mostrar o que eu ia mostrar e não mostrei. Ele tem quase a minha altura. Ele tem... Ai, 1,40 quando ele fica em pé. Porque eu tenho 1,43. Como eu disse, ele adora morder. Ele adora a carinha aqui, ó, na cabecinha, ó. Ele tem um pouco de medo dos outros cachorros que ele não conhece. Esse barulho que ele fez fui eu. Urso. Ai, como eu disse, ele gosta muito de morder as coisas. Meu Deus do céu. Dá meu celular, Amê. Dá meu celular, Amê. Deu uma lambidinha em vocês, ó. Vocês não viram, mas ele acabou de lamber aqui no outro lado. Se vocês querem parte 2, comenta a parte 2, viu? Aí só se vocês quiserem. Se não quiserem, não comenta. Beijão. Beijão.